Bora pra análise sem spoilers do filme Sem Ar. E esse é um filme que é literalmente sufocante. Bom, qual é que é a história aqui desse filme, né? A gente tem aqui duas irmãs que se reencontram ali e resolvem fazer um passeio de mergulho ali no oceano. Só que algumas coisas vão dar muito errado aqui durante esse passeio. Aí uma delas fica presa embaixo da água e aí a outra vai ter que arrumar uma maneira de pedir ajuda ou de resolver a situação. Bom, e se tem alguma coisa que esse filme aqui, ele tem muito sucesso, é de realmente deixar a gente com aquela sensação de estar sem ar assistindo ali aquela situação. A gente sente, assim, aquele desespero genuíno das personagens e em vários momentos eu me peguei, assim, pensando, será que teria uma outra alternativa? Eu me pegava pensando em alternativas de como é que eu faria numa situação dessa. E justamente o grande desafio do filme é passar essa mensagem, né? E a gente realmente fica extremamente conectado, né? Um grande mérito aqui desse filme é que a gente se coloca no lugar das personagens ali o tempo inteiro e a gente passa por aquela angústia junto com as personagens. E outro ponto que eu gostei muito desse filme é que ele não tenta ser mirabolante, ele não coloca os personagens fazendo idiotices, ele é um filme que passa mais essa sensação mais real mesmo. É um filme que é uma situação crível ali, que poderia acontecer tranquilamente com alguém que vai fazer um mergulho, né? E o filme, ele passa muito essa ideia de que cada respiro que a gente dá é importante aqui, né? Inclusive o filme em inglês, o nome é O Mergulho, e aqui ficou sem ar. A gente realmente fica sem ar quando tá assistindo. E o filme traz também uma camada de drama que eu gostei, é uma camada a mais aqui pro filme, e a gente vê que há um passado ali, há um peso desse passado nas atitudes do presente agora das personagens. É, muito legal, né? Porque esse tipo de filme normalmente não se propõe a apresentar uma camada a mais, fica naquele drama ali daquela situação que tá acontecendo, e realmente a gente vê que tem uma dor entre as duas, né? E muito disso a gente vê também por flashbacks que mostram um pouco o passado delas e algo que marcou, que foi importante na vida delas. É, o filme, assim, ele cumpre bem aquilo que ele se propõe, ele segue um caminho de previsibilidade, ele nem surpreende loucamente, mas também não decepciona. Então ele é um bom filme. É, ele busca estabelecer essa conexão entre quem tá assistindo e os personagens aí, mas como a Gabi falou, né, não é de uma maneira forçada, é uma maneira tão realista que aparece ali e acaba se tornando real e incrível essa conexão que a gente estabelece. E antes da gente continuar esse vídeo, já se inscreve no canal e clica no sininho pra não perder nenhum dos nossos vídeos. Se inscreva em todas as redes sociais, os links estão aqui na descrição do vídeo. E quero lembrar vocês também de dar um like aqui nesse vídeo, que é importantíssimo pro canal, e convidar vocês também para serem membros apoiadores aqui do Bulldog Nerd e com isso ter acesso a benefícios exclusivos do canal. Bom, e o diretor aqui desse filme é o Maximilian Erlewine, que também é roteirista aqui desse filme, né? Ele consegue trazer aqui um filme bem tenso, bem, assim, com suspense forte. E, assim, ele mexe com os nossos sentimentos ao ponto, assim, da gente ter que lidar com aquela situação ali de claustrofobia sem entrar em desespero junto. E, tecnicamente, esse filme, ele é visualmente bonito também, né? Porque alguns filmes com essa pegada ali embaixo do mar tem uma tendência de serem muito escuros, né? Mas o filme aqui, ele é bonito, a gente realmente sente que a gente tá no fundo do mar, mas num tom azulado ali, ao mesmo tempo sufocante, o que passa bastante a vibe desse filme, que a gente fica sem ar. E as atuações também estão bem naturais, estão bem boas aqui do filme. Bom, o que eu vou falar aqui desse filme sem ar, né? Provavelmente a galera que gosta desses tipos de filmes, assim, mais aflitivos, sufocantes, com suspense, algo de terrível que pode acontecer a qualquer momento, provavelmente essa galera vai curtir aqui esse filme. Esse filme é distribuído pela Paris Filmes e estreia dia 14 de setembro nos cinemas. Inclusive, a gente queria agradecer o convite para assistir esse filme antes do lançamento nos cinemas, numa cabine de imprensa, e preparar esse vídeo pra vocês aqui no canal. Bom, então a nossa nota final pro filme Sem Ar é 4. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!